Firmeza, rapaziada, meu nome é Fabiano de Lima e hoje eu vou estar ensinando vocês a assarem batata na fogueira. Esse método que eu utilizo, ele é muito fácil, não é rápido e é muito estranho, mas acredito que outras pessoas também utilizam essa mesma técnica que eu utilizo. O que acontece é o seguinte, eu não sei se eu estou assando a batata de fato ou se eu estou cozinhando ela, então tem hora que eu me confundo no vídeo, e até porque eu não sei se eu estou assando ou cozinhando mesmo. Para mim, as duas coisas são a mesma no caso da batata. É importante vocês entenderem esse método, porque pode ser que não sirva só para batata, também sirva para outros tubérculos e rizomas, tipo taioba, inhame, mangarito, por aí vai. Então, é legal vocês estarem testando isso com outros tipos de alimentos parecidos ou do gênero. A batata tem que ficar no fogo até toda a casca dela ficar preta, dessa forma que tá aí, ó. Mas depois é só vocês tirarem a casca e ela tá cozida já. Se a fogueira estiver bem forte, vocês podem jogar a batata lá e esperar uns 10 minutos, daí ela cozinha, se ela for mais ou menos grande. Aqui no caso, como a fogueira era pequena, então demorou um pouco mais, eu tive que ficar virando ela para ela poder assar por igual. A princípio a batata de vocês tem que ficar com esse aspecto aqui, ó. Eu vou tirar ela da brasa, esperar ela esfriar, e aí eu tiro a casca para vocês verem como ficou. Bom, então vamos para a prova de bala. Arrancando a casca, devagarzinho. Tá vendo? Eu vou descascar ela inteira e mostrar pra vocês. Eu deixei um pouco da casca pra vocês verem. O negócio é esse daí mesmo. Só que é o seguinte, quando vocês assam ela dessa forma aqui, vocês perdem um tanto razoável de batata, porque ela queima mesmo. Então, se vocês não quiserem perder batata, vocês assam com papel alumínio. Mas caso vocês não tenham papel alumínio, essa daqui é a maneira mais primitiva que eu conheço de assar batata. Cozinhou por inteiro, a parte do centro dela não tá crua, não ficou cru por dentro. Então é isso aí, é só comer de boa, jogar um salzinho e aproveitar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo que eu fiz e ajude vocês aí na caminhada do bushcraft, do sobrevivencialismo. O vídeo ficou com uma cor estranha, eu não sei porque, eu acho que é um problema da minha câmera. Eu não consegui corrigir, mas de qualquer forma, até a próxima.